Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Och caraças, o que é que este quer agora? Tô! Então, marmota! Essa vida de imigrante, pá! Tu vais-te embora daqui e não dizes nada a ninguém! Tô a meio de um filme, pá! Estás a ver um filme? É dinamarquês? Não, é sueco. Ia bem essa agressividade. Não, o filme é mesmo sueco. Chama-se Sétimo Selo. Ah, já ouvi falar. A minha mãe já leu isso. Tu e essa vida na Dinamarca, pá? O que é que tens feito? Está tudo bem, pá. No início gostou, mas agora já me adaptei. Consegui arranjar um trabalho. Sempre é melhor do que se arranjar aí em Portugal. We will find a solution, I will talk with Ivo. See you later, but we have to see. If you cannot manage, we will have to find a solution. Nice, meu. O tempo aí é um bocado manhoso, não é? Opa, não é assim tão mau. É fresco, mas nunca fico doente. Quase todos os dias há um pôr do sol impecável. Estou a ver. Tu e as babes, como é que é na Dinamarca? São loiras do 1,80m, não? Claro. Parecem todas deusas saídas de um conto de fadas. Agora comprei um carro. Fui no outro dia fechar o negócio com o tipo do stand. Pá, deram-me garantia de 6 meses e tudo. Se não ficar satisfeito, posso devolver. Pois, estou a perceber. Afinal, aí é outra vida, não é? Tá, podes crer. Tá bom. Vá pá, agora, olha, vou acabar de ver o filme. Eu depois vou dar notícias, está bem? Então, mas... Falamos no outro dia. Falamos não. Tchau. Poças. Este gajo nem aqui me deixa em paz. Tá bem, pá, já vou. Epá, mas quem é que é esta hora, pá? Então, pensavas que estavas com esse peixe só para ti, não? Vá, deixa entrar. Olha, trouxe também aquelas cuecas que tu me pediste no outro dia, meu.